nada os segura. O toiro entra na praça, mas no olhar a bravura que herdou de pura raça vai cativando. Está para chuva, está para chuva. Está medonho, pá. Está com calor. Arte. Consola, Paulinho. A vida brava, pá, debaixo dos touros, pá. Como é que tu estás, Paulinho? É um espetáculo. Ah, aqui é debaixo de chuva, abaixo de tudo. A chuva, vinho, a touros. É uma coisa séria. Mas vale a cerveja. Ei, que dia. Hey! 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 H
puta que o cara. Hey! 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 Hey!
E também já fumo. É isto, é? Tens umas vagas ao frio? Agora, já estou aqui, é só...